Fala galera, beleza? Deixa aqui mais um vídeo. E bom galera, no vídeo aqui pro canal é um vídeo rápido galera, só para trazer para vocês o download do Block Launcher para a versão 0.15.0 build 1, beleza? Sim galera, saiu o Block Launcher e agora dá para colocar suas texturas, entre outras coisas aqui. Bom, você apertar aqui na chavinha como todo Block Launcher, vai aparecer aqui com as texturas, mod, paste, entre outras coisas, ok? É só vir aqui em Last Pick aqui pra você colocar textura e as outras coisas, ok? Tá aqui, ó, galera, o pacote de textura. Ainda não tem o suporte para mod, mas tem aqui a textura e a função muito da hora, ok? Deixa eu voltar aqui. Muito da hora, galera. Eu vi esse download no canal do Epic. O canal do Epic tá na descrição, ok? Se você não conhece o canal, passe lá. E aí, galera, mais uma vez, obrigado pelos 8 inscritos. Vou de vez em quando aí pra vocês, tá tenso, mas eu vou tentar trazer vídeo pra vocês, ok? Então é isso, galera. Like, favorito, comente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.